Captain Kenway. Nehmen wir dein Schiff für dieses Vorhaben oder mein? Erst will ich mehr wissen, bevor ich entscheide. Ah, ein erster Schachzug. Dieses Singvögelchen hier hat mir gezwitschert, dass eine nahe Galeone den Schatz trägt, den ich suche. Ich hoffe für ihn, er hat recht. Hast du alles gut durchdacht? Oh ja. Mit diesem Mann holen wir uns eine portugiesische Flagge, die uns so nah wie möglich an unser Ziel heranbringt. Eine äußerst simple Idee. Wenn ihr meine Befehle Wort für Wort befolgt. Dann die Jackdaw. Exzellent. Wir sind unter Segeln, Roberts. Wie lautet der Plan? Das Flaggschiff dieser Flotte transportiert einen wertvollen Schatz in einer großen Truhe. Kristallgefäße voller Blut. Vielleicht erinnerst du dich. Wir jagen ein paar Tropfen Blut. Ist das alles? Ich bat dich, meine Befehle Wort für Wort zu befolgen, Captain. Und ich ließ keinen Spielraum, sie zu hinterfragen. Ich will diese Blutfläschchen intakt. Und bekomme ich sie nicht, betrachte ich uns als Feinde. Verstehst du das? Ich versuch's all. Auf, Guy. Segel treffen. Kommen wir zur Sache, Captain. Bist du dieses Schiff da? Wir brauchen seine Flagge, damit der Kniff funktioniert. Wenn ich denen die Flagge stehlen kann, ohne dass sie es merken, tue ich es. Um Himmels Willen, tue es. Kommissar Falar, Capitão. Oh, saudações, cavaleiro! E que Deus abençoe ao rei Bonjour. Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. É, só um pequeno passeio entre a frota, porque eles estão todos aí. Está tudo em ordem por este lado? Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah, e julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra, neste momento, em busca de uma arma que sirva de tal propósito. Vem aí no que bom, não. Quanto tudo, não. Compõem a melhor parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu gobe. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Ah, perdoe-me, senhor! Já devia ter perguntado antes! Mas temos um saco de cartas endereçadas a Salvador e São Paulo! Por acaso vai dirigir-se para Sul em breve? Oh, não. Pelo menos não. Lamento. Percebo, senhor. Mas não custa perguntar. Está tudo bem por aí, senhor? Tudo bem, obrigado. Estou apenas a fazer um reconhecimento a estrelar. Thank you.
Schweinehund des Vermaskten streiche ich das Achterdeck mit seinem Gedärm. E que Deus abençoe ao rei Dom João. Que Deus o guarde e proteja, senhor. Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. É só um pequeno passeio por entre a frota para ver se estão todos em boa forma. Está tudo em ordem por enquanto? Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah! E julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra neste momento em busca de uma árvore que sirva tal propósito. Bem, mercador, então, quantos números serão? Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Ah, o número tão final. Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nessas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Imagino que não. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Ah, sim, foi. Falando de piratas, o perigo foi retirado a uma banda de escondidos há bocado dias. Ainda não tivemos a oportunidade para o parar. Ah! Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu jovem. Eu devia deixar-vos de regressar aos vossos deveres. Chamem-se se necessitarem de algo mais. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Ah! Perdão, senhor! Já devia ter perguntado antes! Mas temos um saco de cartas endereçadas a Salvador e São Paulo! Por acaso vai dirigir-se para Sul em breve? Oh, não! Pelo menos não nos posso ver. Lamento. Percebo, senhor! Mas não custa perguntar! Está tudo bem por aí, senhor? Tudo bem, obrigado! Estou apenas a fazer um reconhecimento antes de zarpar. Prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lamentar não ter tido a oportunidade para falar consigo. É uma pena. Até à próxima. Hast du die Flagge? Ei, wir haben sie schon gehisst. Das sollte genügen. Ich halte Abstand. Immer schön langsam. Ei, die Flagge, die wir stahlen, wird uns nicht ewig vor neugierigen Augen schützen. Por favor, senhor, implore que considere aquilo que está prestes a fazer. Não é possível. Was hat er gewinselt? Er winselt mich. Er ist begeistert. Ha! Licht holen. Fahr zulegen.
direkt voraus. Sie laden etwas von dem Schiff ab. Ist es unsere Prise? Vielleicht solltest du an Land gehen, Captain Kenway. Ruhe finden. Wenn sie enthält, was ich suche, bring sie. Sag ihnen das. Sag ihnen das. Admor, podemos falar com o capitão do navio? Ouvi uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Era-me a traição. A peste? Ouvi dizer por Deus! Que todos. Como foi isto acontecer? Tempos estranhos estes em que um espanhol pode andar a passear pelo convés de um dos nossos vasos de guerra. Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. Capitão daquele brigo diz que estão afetados pela peste. O que vamos fazer? Rafael! Desperta uns quantos homens e remem até aquele brigo. Eles dizem que foram atacados pela peste. Mas eu quero vê-los mais de perto. Por muito que a maldição da marinha, a verdade é que nos faz bem à disciplina. Um convés deve ser organizado e tão limpo como o rabo de uma baleia. Por isso é por rancor que o capitão nos coloca a esfregá-lo. É senso comum. Bah!
als die Kiste, die sie an Land zogen, war voller leerer Ampullen. Wo ist der portugiesische Captain? Er konnte nicht mehr von Nutzen sein. Wo ist er? Er schläft friedlich auf dem Grund des Meeres. Wie viele müssen wir töten für diese lausige Prise? So viele, wie sich uns in den Weg stellen. Stimmung locker. Hauptsegel weg. Jetzt halbes Segel. Hoch! Bewegung, ihr Ratten! D-Segel setzen. Sieh es dir an, Captain. Männer, die denselben Weg gingen und davon abkamen. Wir sind aus härterem Holz, Ade. Wie oft waren das eines Seemanns letzte Worte, frag ich mich. Unser Schatz sollte an Bord der Galeone sein. Nimm dir doch einfach das Schiff und spar uns etwas Zeit. Ei, genauso würde ich es machen. Ich bringe uns näher, aber diese Ausgucker werden ein Problem sein. Gut beobachtet. Die erledige ich zuerst. Estou cansado desta rotina. E também não estou ansioso pela viagem de volta a Lisboa. Ouviste falar do que aconteceu àqueles piratas britânicos em Nassau? Dom Jorge enviou um dos seus homens para os tirar de lá. E parece que eles fizeram o meu trabalho.
tenho vergonha em dizer que esta é uma bela noite. E tenho vida este mês. Trabalhem em grupo e mantenham-no ocupado. Fazer o tour nesta noite? Ou foste tu ontem? Por Deus, estou a perder a conta aos dias. Passa aqui! Wir wurden entdeckt. Hat lang genug gedauert. Auf Kampfstationen, an die Kanonen! Und zwar alle Mann! Auf deinen Befehl, Captain! Lassen wir diese Bestie brüllen! Mehr Segelmänner! Den Befehl, Sir! Feindliches Feuer! Kämpft euch das, das euch gehört, Jungs! Feindliches Feuer! Ein Treffer und wir liegen bei Davy, Captain! Bereit! Brand gesteckt!
nach Feuer! Ober! Feindliches Feuer! Leesegel einholen! Leesegel heißen, los geht's! Feindliches Feuer! So viel Segel, wie ihr könnt! Für die, die sich uns in den Weg stellen! Feuer! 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 Eine Prise. Na, die Templer waren fleißig, wie es aussieht. Laurens Prinz Blut. Wertlos.
Woods Rogers, Ben Hornigold, sogar Torres-Dance. Kleinste Mengen für einen bestimmten Zweck. Bring mich zum Observatorium, Robert. Ich muss wissen, was es ist. Und was dann, hm? Verkaufst du es hinter meinem Rücken? Oder hilfst du mir, es zu unseren Gunsten zu nutzen? Was immer meinem Lebensglück mehr dient. So ein Firlefanz. Ein frohes und kurzes Leben, das ist mein Motto. Mehr Optimismus kann ich nicht aufbringen. Also gut, Captain Kenway. Du verdienst einen Blick.